minha mãe e meu irmão têm me ajudado muito na minha carreira, a minha família toda, na verdade. E o meu irmão, ele sempre tem administrado, tipo, minhas redes sociais, então ele me ajuda muito. A minha carreira é uma coisa que eu sempre quis na minha vida, sempre almejei, sempre sonhei isso. Não me vejo fazendo outra coisa a não ser cantar. Tomara que a voz dela condiza com o figurino, né? Pra fazer os jurados levantarem para mim, eu quero usar a minha voz, com certeza, que é o mais importante, e a minha performance também, que é muito importante. Tô aqui pra mostrar a minha voz pra vocês, espero que vocês gostem. Ela tá muito nervosa. Ela tá muito nervosa, gente. Canta comigo. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Near, far, wherever you are, and you're here in my heart. Mas eu achei ela doce. Obrigada. Vamos ver no nosso placar quantos pontos você conseguiu. Michele, olha lá. 63 pontos! 63 pontos! Deixa eu falar aqui com o Robson hoje. Ah, Michele, eu fiquei apaixonado pela sua voz. Eu acho que cantar Celine Dion precisa de muita coragem e voz. Você tem voz, você tem coragem. Não é fácil cantar diante de 100 jurados. Eu sei, eu me coloco no seu lugar e sei que a gente fica com o coração apertado e não sai como a gente quer. Mas assim, no meu coração, no meu ponto de vista, você cantou muito bem. Obrigada, Parabéns, viu, obrigada. querida? Muito bem. Corina, Oi, você achou que a apresentação dela foi legal? Você levantou também? É nítido o potencial que ela tem. Eu esperava poder ter um pouquinho mais de contato visual com ela. Eu acho que senti um pouco de falta disso, né? Quando ela foi falar com a gente e tal. Cantar Celine Dion é sempre um desafio, porque é uma cantora que tem uma expressão vocal muito presente, uma característica muito forte. Mas eu acho que ela cantou muito bem e tem muito potencial, com certeza. Além de ser linda. Obrigada. Ó, Michele, a gente agradece a sua participação. Obrigada eu. Muito obrigado por ter vindo. Infelizmente, não dá para ocupar o lugar lá no top 3, mas espero que você tenha gostado. Gostei muito. Muito obrigada. Obrigado, Michele.